sempre amigo, sim, se Deus quiser. Tua voz, derrama teu espírito sobre todos nós, Senhor. Eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover. Oh, meu Deus do céu! Ó, nós fizemos o sorteio na tarde desta terça-feira. Se você quiser acompanhar, você acompanha agora pelo nosso site. E o nosso site tem, olha, lá, assim, a foto, o nome de quem ganhou. Entra lá no nosso site, pelavida.redevida.com.br. Já tá tudo explicadinho lá. Tá vendo? Cadê a imagem? Já foi embora? A imagem já foi. Ah, meu Deus do céu. Já foi embalado e a imagem da Sagrada Família iluminada já foi pro correio. Meu Deus do céu. A turma aqui é muito rápida. Então, ó, pelavida.redevida.com.br, você entra lá agora e você vai conhecer quem é o vencedor do sorteio que nós fizemos. Foi tão lindo, foi emocionante lá no Escolhas da Vida. Mas a resposta está lá no nosso site, pelavida.redevida.com.br, vai lá e você vê quem são as pessoas, quem é a pessoa que ganhou aquela imagem toda iluminada, tá bom? Então, esses nomes já vão ser retirados nesse momento. Agora é o seguinte, ó, deixa eu te dizer uma coisa, tem mais um presente. Me pediram que eu desse de presente alguma coisa relacionada a São Judas Tadeu. São Judas Tadeu é de uma, assim, força tão grande, né, na nossa fé católica. São muitos os devotos de São Judas Tadeu. E eu falei assim, eu tenho uma imagem, ela é minha, só que ela pode não ser mais minha e ela pode ser de alguém que nesse momento está entrando em contato com a gente. Então, ó, vamos fazer o seguinte, ó. Eu quero dar de presente essa imagem linda de São Judas Tadeu. É minha essa imagem e eu vou abrir mão dela porque chegou o momento de dar de presente para alguém que estiver assim mais precisando. Ó, você é devoto de São Judas Tadeu? Então entre em contato com a gente, 0 operadora 11 4200 8080. Todo mundo quer ajudar a gente a manter esse projeto até o dia 10. Ainda mais porque faltaram 16% para a gente conseguir chegar aos 100%. Natanzinho me falou que foram quanto? 84%. Chegamos a 84%, faltaram 16%. E isso não é uma boa coisa, não. Então o que, que nós vamos fazer? Nós vamos começar agora, ó, setembro já. Firme e forte, hoje já é dia 2 e vão para cima. Tem gente de todas as partes do nosso Brasil entrando em contato para nos ajudar. Inclusive, estão me dizendo de padrinhos e madrinhas. Eu vou dar de presente o anjo Gabriel. Esse aqui, ó. Para padrinhos e madrinhas. Aqueles que já são benfeitores e que estão nos ajudando a levar adiante essa missão. Vamos fazer o seguinte? Que dia que vai ser o sorteio, Natanzinho? Dia 14, vou dar de presente para todos os padrinhos e madrinhas. E eu vou dar também o terço, o Padre Juarez me deu o terço dele. Eu vou rezar aqui ao longo desses dias com o terço do Padre Juarez, que é esse todo dourado aqui, ó, todo folheado a ouro, lindo. E eu quero que esse terço aqui seja um presente para padrinhos e madrinhas, tá bom? E para novos benfeitores tem, claro que tem. Tem o kit de 4 anos, que é a nossa caneca, 4 anos, o nosso livrinho de oração, esse aqui, ó, esse aqui, e também a água abençoada. Essa água já foi abençoada pelo nosso bom padre Rodolfo Camarota, tá vendo? Então tá aqui, ó, a água abençoada. Como é que faz para concorrer? Basta você ser novo benfeitor. Então, que é? Tem uma medalhinha lá dentro? Ah, epa, peraí, vamos olhar aqui, ó. Pronto, ó, Maria passa na frente, pronto. Tá aqui.
todos os presentes, esse kit tá aí lindo. Ó, novos benfeitores. Sentiu no coração que deve fazer parte nesta madrugada? Você já vai concorrer a esse kit de 4 anos do nosso projeto Juntos pela Vida. Gente, muito obrigado, tá? Vocês foram muito especiais mesmo, assim, ó. E eu só quero te agradecer. Muito obrigado por tudo, tá? Tem imagens que marcam a história desses 4 anos de projeto? Claro que tem. Eu me lembro, por exemplo, de algumas ligações. Eu me lembro, por exemplo, de algumas missas que a gente fez nas madrugadas. Pessoas encantadoras que passaram por aqui. E essas imagens estão na minha mente e no meu coração. Mas, trocando de assunto agora. Algumas imagens, elas realmente têm o poder de nos fazer parar um pouquinho e pensar. Estou falando isso porque, olha um exemplo. A primeira foto, olha aí, ó. Ó, lembra quem era ele? Presidente João Batista Figueiredo. É, era o finalzinho do regime militar. E olha uma criança o que faz com ele, ó. Cruza os braços e diz, não, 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 não. E sabe que esse presidente, ele terminou a vida isolado, né? Ele não queria mais nem conversar com as pessoas, nada. Fala, me esqueçam. Foi embora da presidência e disse para a turma esquecer. E foi cuidar dos cavalos dele. É. Olha aí. E a menininha que não cumprimentou. Pronto, cruzou os braços. Vamos ver uma outra foto aí, ó. É um médico rezando sozinho no corredor do hospital. Se imagina o que está no coração desse médico, né? Terceira foto. Garotos na mesma idade, em 1937, na Inglaterra, mostra o quê? A diferença de classe social, né? Olha que interessante, né? Os mais pobrezinhos, outros mais bem vestidos, é. E a vida vai passando para todos, hein? Para todos, é. Mas o que eu quero mostrar mesmo, gente, é o seguinte, é essa foto que foi tirada no ano de 1943, o fotógrafo Chirac. São soldados russos se preparando para a batalha e ali mesmo, diante da situação tensa, um dos soldados consegue tirar do bolso um símbolo da sua fé, não é isso? Então fica aqui, ó, a nossa homenagem, hoje é dia do repórter fotográfico, então fica aqui a nossa homenagem, graças aos profissionais da fotografia, a gente consegue ver a realidade com mais clareza, né? É isso aí. Que Deus abençoe todos. O programa está só começando, hein? São 7, 8 minutos de um novo dia. Está só começando. Vai. O sol passando sobre os amigos, histórias, bebidas, sorrisos e afeto em frente ao mar. A gente está enfrentando tempos difíceis, isso é do conhecimento de todos nós, não é novidade para ninguém. Todos nós estamos sofrendo e sofrendo muito nesse ano de 2020. O mundo está sofrendo muito com tudo o que tem acontecido. Mas cuidado para a gente não se sobrecarregar com preocupações além daquilo que a gente pode resolver. Preocupações excessivas. A preocupação em excesso pode provocar ansiedade no ser humano. E, gente, talvez seja isso que esteja levando, essa preocupação excessiva que esteja levando tanta gente a sentir ansiedade, enxaqueca, alteração na pressão, pressão alta. Então é importante que, no momento como nós estamos vivendo, ter consciência que está difícil para todo mundo, mas a gente vai superar. A gente vai levantar a cabeça, continuar firme, olhando para frente e seguindo. Ninguém de nós vai entregar o jogo, ninguém de nós vai sentar, desanimar e falar assim, ah, não tem jeito. Tem sim. Quer ver algumas coisas simples que você pode fazer? Se coloque em oração. Escolha todos os dias um tempo que você vai ter um tempo para Deus, um tempo de comunhão com Deus. Ele conhece os seus problemas, Ele conhece as coisas que você está vivendo. Fala, Senhor, vem cuidar de mim, me ajuda, me dá forças. Então, se colocar em oração. O Papa Francisco diz que nos momentos assim que ele está um pouco nervoso, então um pouco agitado demais, ele faz o seguinte, ó. Ele para um pouquinho no tempo, se senta,
e diz ele: pega o meu terço em mãos. E conforme eu vou rezando o terço, diz o Papa Francisco, o meu coração vai se acalmando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E assim o Papa Francisco vai rezando a primeira Ave Maria, a segunda Ave Maria. Segunda coisa que eu vou falar para você: presta mais atenção nas coisas boas. No meio de tanta dor, de tanto sofrimento, de tanta ansiedade, de tanta angústia, de tanta insegurança, tem gente fazendo bem, tem gente construindo coisas boas. Terceira coisa: procure atividades que te dão alegria, que te dão prazer. Para alguns é uma atividade física, para outros é a leitura de um livro, para outros é ouvir música. Eu não sei o que é que te faz bem. Faça. Entregue todas as suas preocupações a Deus, diz a palavra, pois Ele cuida de vocês. O que eu quero pedir para você é: coloque nas mãos de Deus aquilo que tem roubado a paz do seu coração, aquilo que tem feito o seu coração tremer e temer. Confie naquele que está ao seu lado todos os dias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sejas o centro, Senhor, da minha vida. Nesse momento de oração que eu quero trazer também a Lúcia Luizeto e o Duca, que fizeram 30 anos de união, 30 anos juntos. E é um casal muito lindo, né? A gente percebe que tem muito amor nessa família. Que Deus os abençoe. Por vocês, a terceira Ave Maria desse programa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que nada me perturbe, que nada me detenha no caminho, Senhor. Sois o único objetivo da minha vida. Senhor, me ajuda a caminhar, a não desistir, a recuperar as forças. O resto pouco me importa. Senhor, que eu saiba vos oferecer tudo o que perturba o meu espírito, a minha alma. Senhor, eu sei que tudo pertence a vós, e eu peço que tudo seja vosso, Senhor. A vós toda honra, a vós todo louvor, toda a glória. Amém. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço uma da aflição. Acalma o meu coração.
mundo, se for em tua presença, acalma o meu coração. Todos esses. Que Deus abençoe todos esses aniversariantes. Deus abençoe a família de cada um deles. Graças a esses aniversariantes é que a gente está levando mais uma madrugada de evangelização. Que Deus abençoe a todos. Eu sou benfeitora e venho agradecer a você e a sua equipe por este programa. Desde que comecei a assistir, estou me sentindo muito bem. Eu vou realizar uma cirurgia nos próximos dias e quero pedir oração para que dê tudo certo. Deus te abençoe, Dalcides. É a Quitéria da Silva, lá de Recife. Quitéria, eu vou colocar você em oração a partir de hoje, filha, com muito carinho. Dalcides, eu estava muito mal, sentia fortes dores, mas rezei com você durante a oração de São Rafael e nunca mais tive dor. Obrigado por suas orações, meu amigo. É Edna Coutinho. A vocês, a quarta é Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Quem me escreveu também, contando uma graça recebida, foi a Nancy. Vamos acompanhar. Vai lá. Dalcides, seu programa me ajudou a superar dois AVCs e a aceitar melhor a perda repentina do meu filho. Hoje sou benfeitora e vivo feliz. Obrigada por existir. Que lindo isso. Ó, só foi possível esse testemunho da Nancy porque você me ajudou a levar adiante essa missão. Se não fosse você, eu não conseguiria chegar até o coração da Nancy. Você sabe que nós estamos nesse momento, né? Meia-noite e 18 minutos. Nós estamos levando a palavra de Deus aos corações que mais precisam. Mas isso só é possível porque você estende as mãos, porque você me ajuda a comunicar essa palavra. De que adiantaria toda a minha boa intenção chegar aqui e falar, gente, vamos evangelizar, vamos levar a palavra de Deus, se você não estivesse com o seu pouquinho me ajudando a levar a palavra de Deus em mais uma madrugada? Você percebe que tudo que eu peço a você, em primeiro lugar, é que você coloque em oração, que você reze, pedindo para que esse projeto permaneça firme, no meio de tantas batalhas. E olha, o mês de agosto foi de muitas batalhas. O mês de agosto foi de muitas batalhas. Segunda coisa, se você pode me ajudar, me ajude com a evangelização, fazendo a sua contribuição. Nós estamos passando talvez o pior momento, o momento mais difícil do nosso projeto. Por quê? Porque nós estamos enfrentando mais uma greve dos Correios. Esse boleto chegou na casa só de algumas poucas pessoas. Segundo informações que eu tive, 70% dos nossos benfeitores não receberam esse boleto aqui, que é o boleto de setembro. Então, se imagina que está chegando o dia 10, as pessoas não receberam o boleto. Eu não sei como é que nós vamos fazer, mas eu vou pedir, se você pode me ajudar, tem algumas alternativas, mas para isso eu vou precisar realmente assim que você se esforce também. Gente, o boleto não chegou na sua casa. Você tem três maneiras de me ajudar. Primeira delas, você vai na casa lotérica. Indo para a casa lotérica, você vai com esse número em mãos, 10-879-664. Se você já for benfeitor, você pode chegar na lotérica assim, hoje, ao longo desta terça-feira,
quarta-feira que está só começando, ao longo desta quarta-feira que está só começando, você vai chegar lá na lotérica, você já é benfeitor, já fez o cadastro, 10879664, primeira opção. Segunda, você vai entrar no nosso site pelavida.redevida.com.br. Entrou no nosso site, lá você vai fazer a sua doação com o Doar Agora. E você vai escolher, pode ser depósito? Pode. Olha como é que faz, tem ali ó, os dados dos bancos. Dalcides, eu vou fazer dessa forma, eu vou te ajudar agora. Eu te agradeço muito, porque esse mês de setembro é o mês mais difícil que nós estamos passando. Não teve ao longo desses 4 anos nenhuma prova tão grande como nós estamos tendo. No meio da pandemia e ainda enfrentando greve dos Correios, o nosso boleto não vai chegar na sua casa. Terceira forma é você trocar o seu boleto pelo cartão de crédito. De que forma é isso? Se você ligar agora, 0 operadora 11 4200 8080, se você ligar agora, você vai ser atendido pela nossa equipe. Se você for atendido pela nossa equipe e falar assim, olha, eu gostaria de mudar, eu quero fazer no cartão de crédito, assim vocês não vão passar esse perrengue que estão passando. Eu te agradeço muito. Eu sei que dá um pouquinho de trabalho, ir na casa lotérica dá um pouquinho de trabalho, fazer, procurar aí o site dá um pouquinho de trabalho e ligar para cá agora dá um pouquinho de trabalho. Eu entendo tudo isso, mas se você pode me ajudar, por favor, faça isso, que em nenhum outro momento deste programa, ao longo desses 4 anos, eu precisei tanto da sua ajuda. Tem inclusive uma chamada que eu gravei agora, pedindo e dizendo exatamente isso. O Natanzinho vai depois procurar e a gente vai exibir essa chamada, algumas chamadas que a gente tem colocado ao longo da programação e a gente vai trazer aqui também para o nosso programa, tá bom? E tem presente para quem ajudar. Se você é novo benfeitor, nesta sexta-feira eu vou fazer o sorteio do kit de 4 anos. Como é que é isso? Só para novos benfeitores. É a caneca dos 4 anos, o livrinho dos 4 anos, olha aí que coisa bonita, a medalhinha Maria Passa na Frente e uma água benta que está aqui, ó, já nesse envelopinho aqui. É o kit 4 anos para novos benfeitores. Então, todo mundo que ajudar tem a imagem de São Judas Tadeu. Se você quer ganhar essa imagem que estava lá em casa, ó, já trouxe essa imagem, eu falei assim, eu vou doar um pouco daquilo que eu tenho para ajudar esse mês, que é o mês mais difícil do projeto. Quantos em 4 anos? 12 meses vezes 4. Quanto é que dá, ô Natanzinho? 48. São 48 meses que eu venho aqui estendendo as mãos e dizendo, me ajuda, me ajuda. Nunca eu estive numa situação tão difícil como nós estamos passando agora. Então vou pedir uma coisa para você. Se você pode me ajudar, estenda a sua mão. Porque nunca precisei tanto contar com você. Até hoje eu disse a frase, pode contar comigo. Bonito isso. Pode contar comigo. E isso é muito legal de se dizer. Mas talvez eu tenha dito poucas vezes, agora eu preciso contar, é com você. Agora chegou o momento. Se você quer que esse programa continue nas madrugadas, estenda a sua mão, porque agora eu preciso de você, mais do que nunca. Ah, Dalcides, mas esses 4 anos. Sim, mas mais gente estendeu as mãos e veio ajudar. Nós estamos vivendo uma época em que tem greve do Correio, tem pandemia, nós estamos vivendo uma época difícil. Hoje eu preciso da sua ajuda. Eu conto com você. Nos momentos de alegria ou de tristeza, ou em tudo, enfim. Dos tormentos, das paixões desencantadas, pode chamar por mim. No silêncio, nos conflitos mais profundos do teu coração. E até mesmo nos abismos mais sombrios, na escuridão. Na escuridão, pode contar comigo, eu sou seu amigo. Aqui eu tenho a imagem de São Gabriel, aqui eu tenho o texto do Padre Juarez. Padre Juarez me deu esse texto, eu disse, padre, mas eu não vou ficar para mim não. Eu vou dar de presente no dia 14 desse mês, na metade desse mês, para todos aqueles que vierem como uma doação extra, como padrinhos ou madrinhas. O que é isso, Dalcides?
pessoas que já são benfeitoras, benfeitores, mas que fazem uma doação a mais. Eu vou nesse momento fazer a oração a São Gabriel e você vai rezar comigo. Poderoso São Gabriel, portador das boas novas, intercede junto a Deus por mim, pela minha família e traz boas notícias para mim, para minha família e para todos aqueles que nesse momento rezam comigo. Faz brilhar a luz em cada vida, em cada coração. Traz fé, força e esperança. Nos dê forças para continuarmos firmes na caminhada. São Gabriel Arcanjo, cuida de nós. E eu vou pedir a presença dos anjos na sua casa nesse momento. Peço a presença dos anjos aqui nesse estúdio. Peço a presença dos anjos para me inspirar. Se é o envelope 1, se é o envelope 2 ou se é o envelope 3. E eu peço mesmo que os anjos, nesse momento, preparem o coração daquele que está mais precisando dessa mensagem. E que essa mensagem caia nesse coração, resgate aquilo que tem nesse coração de coisas boas. Então aqui está o envelope número 2. Eu vou deixar aos pés dessa imagem de Nossa Senhora. Muita gente está resgatando brincadeiras antigas para fazer com as crianças. É isso mesmo, ó. Estão estreitando os laços dentro de casa. E é verdade também que tem pai que diz assim, ai meu Deus do céu, já não aguento mais, já não tenho mais criatividade. Que volte logo essas aulas porque eu já não sei mais o que fazer com a minha criançada. Tem tudo isso e tudo isso faz parte da vida e está tudo certo. Eu me lembro, por exemplo, tinha brincadeira quando eu era criança de amarelinha. Tinha brincadeira de peteca. A Rayane me escreveu lembrando uma brincadeira antiga que ela gostava demais. Vamos acompanhar agora, vem cá. Olá, meu nome é Rayane e eu sou de Presidente Prudente em São Paulo. Eu sempre fui uma criança muito agitada e que gostava de se aventurar. Minha diversão favorita era passar os finais de semana na casa da minha avó Eunice, andando de carrinho de rolimã junto com os meus primos. A gente se divertia muito. Ela morava bem no alto de uma ladeira e era a maior aventura descer a rua naquela rapidez. Minha avó chegava a ficar com os cabelos em pé de tanto medo da gente se machucar. Mas no final, eram só risadas. Hoje, quando eu vou até lá, só me vêm as boas lembranças na memória. Como eu tenho saudades dessa época em que a gente aproveitava cada segundo e se divertia com simplicidade. Abraços, Rayane. Ai, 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 que legal. Ó, a saudades do meu tempo de infância, me escreveu a Maria Aparecida. Onde não tínhamos brinquedos, mas minha saudosa e querida mãe fazia bonecas de pano e carrinho de madeira. Era um tempo maravilhoso, pois tínhamos a família toda, que é o bem mais precioso de nossa vida. É verdade, Maria Aparecida? Que Deus abençoe você e sua família, tá? A Maria Bernadette disse assim, saudades da minha infância, do colégio lá no interior, da minha igrejinha de todos os domingos. Íamos juntos com meu pai e minha mãe rezar. É, da comida que minha mãe fazia, tempos bons aqueles. Eita! Tem uma música bonita, eu não sei a letra, mas Natanzinho vai procurar para mim ou a Mariana vai ser rapidinho aí. Como é que era? Minha casa é uma casa pequenina, cabem cinco, mas habita muito. Ei, Padre Zezinho, música linda essa. Me deu saudade e vontade de cantar. Minha casa é uma casa pequenina, cabem cinco, mas abriga muito mais. Nas paredes tem um jogo de cortinas que tremulam qual bandeira pela paz. Duas mesas, um sofá, quatro cadeiras, quase tudo a gente tem que repartir. As cadeiras, o sofá, o pão e o vinho. As lembranças, as tristezas e o sorrir.
Minha casa tem calor, tem harmonia. Cabem cinco, mas abriga muito mais. Nas paredes tem Jesus e tem Maria, que nos lembram que é melhor viver em paz. Quando às vezes vai nascendo uma barreira e um de nós esquece a hora do perdão, um sorriso e uma inocente brincadeira faz a gente remoçar o coração. Minha casa fica perto de outras casas, e na rua brincam 30 ou 100 crianças. Na varanda, meus compadres e comadres tiram prosa, repartindo as esperanças. Duas mesas, um sofá, quatro cadeiras. Quem tem tanto quase sempre tem demais. Um empresta, o outro aluga a vida inteira. E assim a gente vai vivendo em paz. Meu Senhor do céu, que as aves deste um ninho, onde sempre elas abrigam 6 ou mais. Eu sou pobre, mas sou como os passarinhos. Tenho casa onde a gente vive em paz. Mas conheço quem também, não tendo nada, não consegue, já nem sabe mais lutar. Passa a vida sob as pontes e calçadas, ou nem come só pra ter onde morar. Minha casa é uma casa pequenina. Minha vida sempre foi difícil. Eu perdi minha mãe e o meu pai quando eu era criança. Eu tenho uma revolta muito grande no meu coração. Eu tenho raiva do mundo, porque ninguém se importou comigo. Esse sofrimento às vezes me faz parar no tempo e isso me atrapalha muito. O que é que eu faço? Eliana. Eliana, eu entendo e ao mesmo tempo eu respeito a sua dor. Mas eu acredito que ninguém teve a vida fácil. Se eu olhar para a minha vida, as coisas não foram fáceis também. Quantas e quantas vezes eu me senti injustiçado? Quantas e quantas vezes eu olhei para trás e falei, nossa, mas ajudei tanta gente, quem é que veio em meu socorro naquele momento mais difícil? Todo mundo já passou por problemas, já sofreu muito, filha. E não é culpa do mundo, sabe? É a vida. A forma como a gente lida com as decepções é o que leva cada um de nós a continuar sofrendo ou colocando um ponto final nesse sofrimento. Ficar se lamentando, filha, não vai te ajudar. Por isso que a gente precisa superar esses pensamentos ruins. Porque esses pensamentos que vão, sabe, girando aqui na nossa cabeça e muitas vezes tentando nos jogar por terra, esses pensamentos precisam ser interrompidos. E esses pensamentos não levam a nada, filha. É muito melhor você pegar essa bagagem toda que você tem de sofrimento, de dor, de angústia. Pensa mais no agora, filha. Pensa em como você conseguiu se fortalecer, se reconstruir. Orgulhe-se de você mesma.
Tenha certeza que você também tem motivos para sorrir, para agradecer. Pensa nisso. Deus tudo sabe, Deus tudo pode. E é para você que eu quero ler esse envelope número 2. Eu não sei o que está aqui dentro, mas eu sei que aqui tem uma resposta. E essa resposta vai ser para você. Presta bem atenção. A palavra de Deus no livro do Eclesiástico, capítulo 30, está dizendo assim: não entregues tua alma à tristeza, não atormentes a ti mesmo em teus pensamentos. A alegria do coração é a vida de cada ser humano e um inesgotável tesouro de santidade. Para de se atormentar com os teus pensamentos. Olha o que a palavra de Deus está dizendo para você, filha. A sua vida foi difícil? Foi. A sua vida vai ser difícil? Vai, como a vida de qualquer um de nós. Mas não entregue tua alma à tristeza. Abra os olhos para as coisas boas, filha. Levanta essa cabeça. Coragem. Deus tudo sabe, Deus tudo pode. Ele tudo faz. Coragem. Jovem Coragem. O amor de Deus tudo pode transformar. É preciso feliz. Ó, a Sandy Luiza está dizendo o seguinte, ela é de Aracaju, Sergipe. Peço oração por toda a minha família, pelo fim dessa pandemia, por toda a minha vida. Sandy, nós vamos rezar e nós vamos pedir bênçãos, graças dos céus, agora. O Edson Justino da Silva, é de Presidente Prudente, está dizendo assim: Dalcides, ora pelo meu padrasto, Geraldo, e meu tio Paulo Soares, meu tio Ari Teixeira, que Deus nos dê saúde, livrai o mundo dessa pandemia. É todo mundo pedindo mesmo, né? O fim dessa pandemia. E a oração também, a Agnes da Silva, de Guarulhos, está dizendo assim: reza pela minha filha, Manuela, pela minha mãe, Maria, e por toda a minha família. Vou rezar com muito carinho nessas intenções. Só que agora, vamos fazer o seguinte. Vamos deixar a palavra de Deus falar ao coração da gente. Eu tenho aqui, ó, a palavra de Deus. Eu quero abrir a palavra de Deus e deixar Deus falar. Vinde, Espírito Santo, enchei o coração dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Vinde, Espírito Santo. Está aqui, ó. Acabei de abrir a palavra de Deus e eu vou deixar a palavra de Deus falar ao coração daquele que está mais precisando. Leitura do profeta Jeremias. Eu ouvi as injúrias de tantos homens e eu os vi espalhando o medo em redor. Denunciámo-lo. Todos os amigos observavam minhas falhas. Talvez ele cometa um engano e nós poderemos apanhá-lo e desforrar-nos dele. Mas o Senhor está ao meu lado, como forte guerreiro. Por isso os que me perseguem, cairão vencidos. Por não terem tido êxito, eles se cobrirão de vergonha. A palavra de Deus é para mim e é para você. Você entendeu essa palavra? Pessoas ao meu lado estavam observando se eu por acaso iria cometer alguma falha. Talvez ele cometa algum engano e nós vamos apanhá-lo e nós vamos desmoralizá-lo. Mas a palavra do Senhor diz assim: o Senhor está ao meu lado como forte guerreiro. Minha gente, eu não preparei essa palavra foi aberta e você viu que de forma espontânea. E essa palavra aberta de forma espontânea está dizendo para mim e para você o seguinte: os homens podem preparar arapucas para a gente, podem. Só que tem uma coisa,
Deus nunca nos abandona. E Deus sabe aquilo que é certo e Deus conhece toda a verdade. Deus sabe a verdade do meu coração. Então, quando as pessoas criarem histórias sobre mim, quando as pessoas vierem com suas histórias fantasiosas, suas fofocas, isso não deve me atingir, não pode me atingir. Porque Deus, que é mais que tudo isso, me garante e me garante algo fascinante. Eu estou do seu lado, filho. Não tenha medo. Deus vai cumprir os seus planos em mim. E às vezes os planos de Deus passam também pela cruz, assim como no próprio Filho Jesus passou pela cruz. Eu sou pequeno, eu sou frágil. O Filho de Deus na cruz, talvez naquele momento, pudesse ter tido uma outra reação de raiva. Mas o que Ele faz na cruz? Ele diz: Pai, perdoa-lhes. Eles não sabem o que fazem. Eu quero, nesse momento, dizer ao Senhor, e se você tem coragem, diga comigo: eu perdoo todos aqueles que um dia me fizeram mal. Eu dou o perdão a todas as pessoas que tentaram me prejudicar ao longo da vida. Você tem coragem de repetir isso comigo? Deixa eu olhar nos seus olhos, então. Se você tem coragem, estenda a sua mão na direção da minha e diga exatamente isso. Eu perdoo todos aqueles que ao longo da minha vida tentaram me prejudicar, tentaram me fazer o mal. Eu dou o perdão. E eu peço perdão, Senhor, pelas vezes em que eu não fui fiel à minha missão. Que nada tenha poder sobre mim, a não ser o Teu nome poderoso. Assim seja. Amém. Sou pequeno e falho, mas Ele é Deus. Ele só faz o melhor pelo ser. Deus vai cumprir os seus planos em mim. Ele vai fazer o que lhe apraz. Sou pequeno e falho, mas Ele é Deus. Ele só faz o melhor. Levante as suas mãos e cante: acredito. Deus vai fazer a obra dEle e vai fazer nessa madrugada, hein? 47 minutos de um novo dia que está só começando.